Chagas, uma garota de 17 anos de idade, procurou a delegacia da Polícia Judiciária Civil aqui de Sorriso para comunicar que foi vítima de uma violência sexual. Ela narrou aos investigadores da delegacia que foi vítima de um estupro. Segundo ela, na noite de terça-feira, por volta das 7 horas, das 19 horas, ela trafegava. Pela Avenida de Marreiter, sentido BR 163, quando foi abordada por um indivíduo que seguia em um veículo Fiat Uno branco no sentido contrário. Ele teria parado o veículo ao lado da vítima e dito que estava armado, pediu para que ela entrasse no veículo e a garota. Com medo, né? Do rapaz entrou no veículo. Eles seguiram então pela Avenida Brasil, é, até aqui esse loteamento que fica depois da Avenida Noêmia da Almolim, aqui nas proximidades da Universidade, aqui da Unic, né? Aí, quando eles chegaram aqui nesse loteamento, é sob forte ameaça e, e violência, né? A menina é, foi violentada, né? Houve conjunção carnal. Ela narra que levou socos no rosto, é, que foi pegada pelo pescoço, né? Pelo agressor, que não usou preservativos, que inclusive rasgou sua roupa e depois do ato ele teria abandonado a garota aqui no local e fugido no veículo. Depois disso ela, ela conta que chovia bastante no momento. Ela, ela avistou uma construção onde alguns homens estavam trabalhando e pediu ajuda. No boletim de ocorrências, ela não se lembrava do nome né, da, das pessoas que a ajudaram, mas ela passou o número de um telefone. Nós conseguimos entrar em contato com uma pessoa por telefone, né, Que não quis é, dizer o seu nome, mas ele, ele, é, ele falou para mim, né, por telefone, que ele percebeu a garota bastante assustada, né? Que ela estava chorando muito, né? Que, que ele acreditava que realmente algo muito estranho havia acontecido. E logo em seguida, Chagas ele acabou desligando o telefone. Bom, a Polícia Civil, né, a divisão ali de, de proteção e defesa da mulher já está investigando o caso, né, de violência, de violência sexual aí contra essa adolescente, que inclusive já passou aí pelo exame de corpo de delito, né, para para poder dar sequência aí às investigações. Né, e as oitivas, ela já foi ouvida. Ela tem um, um ex-namorado que os investigadores também devem ouvir para tentar concluir aí esse inquérito, né, porque a garota não sabe de quem, quem se trata né, esse agressor. A única informação que ela conseguiu repassar às autoridades é que se trata de um homem branco tatuado. Eu volto com você aí no estúdio, Chagas com imagens de Lucas Torres, Larissa Gribler para o balanço geral.